Então, galera, hoje essa Fiat Toro aí, 2018-2019, o cliente chegou aqui pra gente reclamando de um barulho bem baixinho, mas se incomoda. Ele pediu pra gente dar uma olhadinha e o que apresentou pra gente foi essas pecinhas aqui, ó, bieleta, que vai na barra. Vou mostrar pra vocês. Já troquei elas, certo? Aqui, ó, aqui está as novas já no lugar, certo? Ela vai aqui nessa barra, passa aqui por baixo e vai pro outro lado, beleza? Aí ela tava com o tipo de um ruidinho quando passava no quebra-mola, alguma bacadazinha, e fazia um barulho, certo? E aparecer pra vocês, não era um barulho alto, mas que incomodava, né? Aí ele pediu pra fazer a troca, fizemos, vamos testar 100%, beleza?